Olá, amigos do meu canal do YouTube, eu sou a mãe Michelle da Cigana e hoje eu estou aqui para falar sobre simpatia para destruir totalmente o seu inimigo. Você pode colocar o nome dele num caixão e enterrar ele no cemitério. Com certeza você não vai matá-lo, mas você vai sim deixar ele um zumbi, tirar dele a saúde, tirar a paz, tirar o amor, tirar dele todas as coisas, fechar os caminhos, tirar o emprego. Você pode aniquilar o seu inimigo, fazer com ele aquilo que ele tem feito com a sua vida, mostrar para ele a sua força, mostrar para ele que quem bate tem que saber apanhar. Nós não devemos ter medo da religião, nós devemos ter respeito. E nós devemos sim procurar alguém que possa nos ajudar naqueles momentos difíceis, naqueles momentos onde a gente não sabe qual decisão tomar. E aí você vai, faz um jogo e descobre que aquela pessoa, às vezes, que tu mais confiava, que tu mais gostava, quero ter o melhor colega de emprego, às vezes quero ter o marido, às vezes a tua cunhada, a tua tia, a tua prima, às vezes aquela pessoa que tu confia, né, aquela amizade de anos, e essa pessoa a tempo vem te prejudicando, fechando teus caminhos, deixando, né, você de conseguir atingir os seus objetivos. E uma hora cansa, né, gente? Essa pessoa, com certeza, ela deve ter feito um abafamento, porque você, às vezes, está apanhando há muito tempo e não toma uma atitude de uma hora dar um ponto final nessa história. E esse ponto final, se você quiser a minha ajuda, eu estou aqui disposta. Todos os meus trabalhos eu mostro no meu canal do YouTube, eu mostro simpatias, eu mostro trabalhos, eu mostro as nossas sessões, as nossas giras, as nossas festas, eu mostro tudo o que acontece com muita transparência aqui na Magia Cigana. E eu gostaria de convidar você para fazer uma consulta e a gente juntos tomar uma decisão de enterrar os seus inimigos. Como eu vou fazer aqui agora, ó. Essa é a parte da magia que eu posso mostrar. O resto a gente combina em consulta. Meu WhatsApp é 51 997 28 0478.